Fala galera, nosso vídeo de hoje é uma edição especial do Videografia, fazendo uma homenagem ao cantor, radialista e político amazonense José Costa de Aquino, o Carrapeta, que infelizmente faleceu na última segunda-feira, 8 de maio de 2019. J. Aquino, como também era conhecido, estava internado no Hospital Delfina Aziz há quase 15 dias com problemas respiratórios e não resistiu a duas paradas cardíacas. Neste vídeo vamos relembrar um pouco da carreira de J. Aquino, esperamos que gostem, deixem muitos likes, e se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, agora solta a vinheta e vamos pro vídeo. Encontrei a mulher que mais eu amo, e a ela entreguei meu coração. Locutor de rádio. J. Aquino surgiu nas rádios amazonenses com o apelido de Carrapeta em meados dos anos 60, polêmico, fez sucesso nas décadas de 70 e 80. Trabalhou na extinta Rádio Baré, onde se notabilizou na apresentação de um programa policial que lhe deu fama no Amazonas, foi um dos precursores do estilo de políticos impulsionados pelos programas populistas, sendo eleito vereador pela cidade de Manaus em 1968. Político. A fama garantiu as eleições, primeiro para vereador da capital em 68, depois em 1982 foi eleito deputado estadual, ao lado do então eleito governador Gilberto Mestrinho, ambos do PMDB. Depois foram mais dois mandatos de deputado pelo então Partido do Movimento Democrático Brasileiro, estando sempre entre os mais votados do Amazonas. A carreira na política se encerrou como deputado estadual em 1986, quando terminou o seu terceiro mandato. Em 1996 foi novamente candidato a vereador, desta vez apoiando Alfredo Nascimento à prefeitura, mas não teve êxito e encerrou de vez a carreira política. O couro vai comer, da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. 25, 16, 17. Eu não sou de nenenê nem de jogar conversa fora, não. Apresentador de TV. Sempre polêmico, e com uma forma peculiar de apresentar programas de rádio, estreou na TV nos anos 90 com programas de denúncias, no mesmo estilo que fazia na rádio. O maior destaque foi na TV Rio Negro, afiliada da Rede Bandeirantes no Amazonas. Cantor. Na música, chegou a ter projeção nacional aproveitando o sucesso dos hits brega, que era uma febre no cenário nacional. Músicas como A Dançarina, Te Amo de Verdade, Pecadora e O Garçom fizeram dele um cantor conhecido por todo o país. Te pergunto, dançarina, se queres o meu amor. Se quiseres eu te entregarei. Se não quiseres, posso morrer de amor. Oh, dançarina, meu bem, quero você perto de mim. Quero dançar e sentir seu corpo junto a mim. Mais um trago vou pedir, pra esquecer aquela ingrata que me abandonou, me deixando na saudade, agindo com maldade, negando seu amor. Lhe dei tudo o que pediu, lhe dei, ela sorriu, e agora me abandonou. Garçom, sou agora um palhaço que lhe pede mais um trago pra esquecer a minha dor. Garçom, sou agora um palhaço que lhe pede mais um trago pra esquecer a minha dor. Atualidade. Com quase 80 anos, ainda chegou a se formar em direito e atuou por um curto período como advogado. No rádio teve atuação de destaque na rádio CBN Manaus como repórter policial.
morador do bairro Praça 14, zona centro-sul de Manaus, havia completado 83 anos no último dia 19 de março, estava internado há cerca de 14 dias, no Hospital Delfina Aziz há quase 15 dias com problemas respiratórios e não resistiu a duas paradas cardíacas. J. Aquino faleceu na manhã da última segunda-feira, 8 de maio de 2019. O corpo do ex-parlamentar foi velado na Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas. Bom galera, esse foi o nosso vídeo da vez, uma homenagem a esse homem, que se destacou de várias formas na história do Amazonas, uma homenagem à família, amigos e fãs e ao nosso público, que em grande maioria tem mais de 30 anos e com certeza, viu ou ouviu falar de J. Aquino. Bom galera, deixem seu like no vídeo, ele é muito importante pra gente saber se você tem gostado do nosso conteúdo e se inscreva no canal para ver outros vídeos legais. Tu serás até o fim.